inscrito no canal, seja bem-vindo ao canal de venda Só Top Acordeões. Um abraço para você, muito obrigado você estar aqui prestigiando o nosso canal, Deus abençoe, tá bom? Se você puder deixar seu like aí, se você gostou desse vídeo, ou se você quer comprar um acordeão, deixe seu joinha, se não é inscrito, inscreva-se, tá bom? Apresentação de hoje desse acordeão Paolo Soprani, é uma 80 baixos, tá pessoal? Ela é uma 80 baixo, marca Paolo Soprani, tá? Quem tiver interesse em comprar ela aí, aproveita aí que ela tá disponível agora no momento do vídeo, né? Veja bem, tá bom? Entre em contato, tá? Ó, registros delas. Master dela, ó. Muito boa, ó. Ó. Aí o violino ela tem também, né? Não, bandoneon esse aqui, ó. Como fosse uma Todeschine Super 5, né? Ela é bem parecida, terça de voz, só que, na minha opinião, eu acho muito melhor que Todeschine. Muito boa mesmo, um timbre forte, um som alto, tá? Baixaria tem dois. Então tá aí. Tá interessado em comprar? Ó, tem alça personalizada na cor, tanto no ombro como nos baixos, tá? Mochila nova, acordeão tá revisado, um acordeão antigo, italiano, tá? Nós estamos falando do instrumento original, tá ok? Tá interessado em comprar esse acordeão aí, entra em contato comigo aí, ó. 45 é o DDD 999233328. Só Top Acordeões, curta o canal e se inscreva. Aquele abraço, fica com Deus!